Fala, gente, tudo certo? A gente está aqui, nós estamos na orla e muito movimento aqui. A gente tem visto o estrago que tem acontecido através dessa chuva e nós, como igreja, precisamos nos movimentar também. Entendemos que isso aqui faz parte, somos um corpo, né? Nós estamos carregando mantimentos, comida. Vai ser enviado agora lá para a Denver Church um ônibus com pessoas que precisam de lugar, precisam de lugar onde ficar, né? Porque perderam todas as suas coisas, perderam todos os seus pertences, precisam de roupa, precisam de alimento, precisam de água, precisam de colchões. Então, nesse momento está sendo mobilizado essa força-tarefa aqui na orla, né? Junto com voluntários, amigos, irmãos, direcionando aí para a BNB. Thank you.